All available troops have been dispatched and are moving to Yakushima. We'll slow down Jin Kazuma and draw out the rebel army. Then take them all out at Yakushima. I assume that's the plan? Jin wa korosu na. Ore ga chokusetsu shimatsu suru. I've scouted a few fighters from the tournament who could prove useful. Mudada, Azazelio. Kisama no chikara wa mamonaku kanzen ni ore no mono ni naru. Kisama mo ore no naka de tokete yuke. So groß ist Kazuya Mishimas Kraft, dass sie selbst Azazel, seinen Schöpfer, zu verzehren vermochte. Seine Macht muss weitaus größer sein als die Azazels. Jin ga chikara o torimodoshite mo, hitosuji nawa dewa ikanai darou ne. Zafino-san ga itteita ma o kiyomeru tame no mitsushirube, soko ni kakeru shika nai no deshou ka? Soueba, Claudio-san mo akuma o harau chikara o motte iru ndeshita yo ne? Vielleicht könnten solche Kräfte jene von Devil bändigen oder gar bannen. Und wenn Jin diese Kraft zu finden vermag? Oui, mais il y a 7 ans, la lignée principale de la famille Kazama a été exterminée par quelqu'un qui a attaqué Yakushima. Jun Kazama a disparu. Onida. Écoutez tous, nous sommes sur le point d'atterrir à Yakushima. Oui, Asuka et moi observerons l'armée de la G Corporation. Xiaoyu et Panda-chan va Jin no omori o tanomu de. Né, Jin wa chiisai koro ni naritakatta mono toka aru? 私はね、自分の遊園地を作って園長になるのが夢だったよ。世界中の人を幸せにしたかったんだ。世界中か。随分と欲張りだな。だが、悪くはない。それで、ジンはどうだったの？ 夢は 特になかった。母さんや屋久島の自然を守れればそれでいいと、それだけを願っていた。あ、いつもここで 母さんと手合わせしていた。稽古の後は母さんが作った弁当を一緒に食べて。
Jin, eu vou te dar uma olhada. Gentem, eu vou te dar uma olhada. Dakara, onegai. Kobushi o majete, wakaruko moarukara. É, gente, voltamos de volta. E claro, vai ter treta aqui, né, velho? Ai, caralho, já deixa eu adicionar meu bagulhozinho da hora aqui. Vai espancar Xiaoyu. Tadinha, velho. Oi? Caraca! Nossa, ela sempre fez isso aí, velho. Mas e aí, galera, o que vocês estão achando até agora da campanha do Tekken? Rapaz, essa aqui eu acho que é a campanha mais legal, né? Pelo menos do Tekken é a mais legal, né? A do 7 eu já tinha achado até legalzinha. Mas, pô, essa aqui tá bem legal mesmo, velho. Até as CGzinhas lá tão bem feitinhas, tá bem bonitinho o jogo. Tome-lhe. Cadê? Deixa eu usar aqui alguma coisinha, né? Ih, rapaz. Poxa! Eu achei que eu tava defendendo. Será que era pra acontecer isso? Yaruna, Xiaoyu. Oremo makete wa irarenai na. Qual é a impressão que o jogo me roubou, velho? Ou não? Nossa, é muito da hora esse combo do Jin, velho. Aqui é difícil fazer manualmente. Vou tomar. Essa pisada é engraçada, né, velho? Chuta mó da hora, velho. Gaza no kirega mashita yo da na.昔とは変わっちゃったんじゃないかって怖かった。でも、ジンは私の好きなジンのままだった。守りたいものを見失わないでね。しょうゆ。この子守唄は。 昔、母さんが歌ってくれた。ジン、あの木に何かあるの？俺の原点、この先に手がかり。 E morreu. G-Shagun no nerai wa osoraku 2つ. 1つ wa Kazama Jin no kakuho. Mou 1つ wa Jin o mamorou to ugoku wareware no senmetsu da. Kore ga G-Sha no senryoku tenkai yosouzu da. Ore tachi wa shoutai ni wakare, kaku eriya no shiryoku butai o tataku. 1人当たり10人くらいですね。ですが、ジンさんを失うわけにはいきません。ジン社は大会に出場した格闘家たちを雇い入れていると聞く。そうであっても、必ずジンを守り抜く。それに、心強い助っ人もいる。
ず戻るって今度は言ってくれたもんね。この音はまさか。Jin Kazama will have to face great difficulties. When the time comes, you must protect him. Hai, kanarazu. Jin wa watashi ga mamoru. Uia, vou jogar com a Shikawa. Eita! Viu que barulho esquisito, velho? Nossa! Não tinha que ser já Jack 8? Ah, acho que vão. Vai aparecer já já, né, velho? Já dá pra dar um rei já, então. Ih! Top! Nossa, tá estranho o som dele, né? Alto, esquisito, tá ligado? Olha isso, mano. Pelo trailer lá, quer dizer, a abertura, né? Parece que a Nina tá controlando em geral. Pode só esse golpe de baixo que ela tá? Ih, rapaz, ferrou, gente. É horda. Vamos ver o que dá pra gente fazer aqui sem o comando especial. Ah, trocou a postura dela. Ih, caraca. Pera aí, gente. Será? Jin no tokoro e wa ikasenai. The newest suppression weapon is nearly ready. Understood. Zain sorotta yō da na. Ihr werdet... I can't let Kazuya go about doing whatever he wants. And I want to offer Jin my help. Tomo ni tatakatte kureru koto, aratamete kansha suru. Kokuren gun mo touchaku zumi da. Juste à temps pour la fête. いよいよだな。これより我々は G 社兵力との戦闘に突入する。戦力差は圧倒的だ。腐
戦を強いられるのは間違いない。だが、我々は悪魔に支配される未来を望まない。Le destin du monde repose sur vos épaules. 全軍突撃！Eita! Olha aí, vai ter um outro modo de luta aqui. Essa luta contra múltiplos oponentes em que você enfrenta hordas deles, derrote as forças da G-Corp, tente proteger a área. Tá, as áreas são protegidas e o medidor de supressão aumenta quando você derrota o número necessário de oponentes. Assim que uma área estiver protegida, o combate será encerrado para o personagem atual. Coloca um oponente próximo. Tá. Nossa, que lembra... Tinha, né, no Tekken 5, mas... O que eu mais lembro foi no Tekken 6, né? Que tinha umas paradinhas assim também. Uns outros estilos de combate, tipo um Beaner Up, né? E quais outros tinha? Acho que era nesse, né? Que doido, mas... Vamos lá, então. Não esperava, não, velho. Hit luta contra múltiplos oponentes. Com o hit ativo, você pode usar o hit smash várias vezes. Depois que a gente terminar sua barra de hit, se recuperará em um determinado período de tempo. Opa, hit infinito. Commander Lars is fighting for us. Follow the commander's lead. まさかこの程度で手こずっていてはジンに合わせる顔がない。Nous partons pour l'objectif. Bravo, commandant Lars. Je vous laisse vous charger de ça. Ai, cara, tô sem o hit, tô sem o hit. Resistance is futile. Surrender at once. Show everyone what we're made of. Virou Musou do nada, né, o bagulho, galera? Acho que deu bom, acho que deu bom. Rapaz. Kono iri wa oseta. Tsugi e sume. Shin Heisou Violet Suits no chikara wo misete age you. É, agora com o Lee, com o óculos feio. Vamos ver o combinho dele. Você pode usar o passo lateral para evitar ataques iminentes. Uma esquiva bem sucedida ativa um breve estado de hit. Eita! Poxa! Ah, tá, entendi. Ah, esse traje dá poder pra ele, então? O hit aqui tá da hora do Lin, olha. Pra limpar a área, velho. Caraca, mas todo o exército das Nações Unidas, pelo que falaram ali, não chega nem perto do exército do Kazuya. O Raven. It's time to get serious, Lee. Olha! Pareceu que nem ninja mesmo, né? Caraca, velho. Olha lá, velho. Só nos kakebunch. What the hell? Is that a ninja in their ranks? A ninja? You gotta be kidding me! Essa dublagem canastrona aí dos soldados, hein, velho? Ai, ai. O Jack parado em T-pose ali, ó, esquisito. Ó. Será que bugou, gente? A missão está indo bem. How about on your rep? The battle's in our favor. We're suppressing the enemy.
Eu acho que não era pra estar daquele jeito, gente. Eu acho. Of course. We've been through worse than this countless times. Caralho, tá mandando ninjutsu ali mesmo, né, velho? Ici Victor. Fais attention, Raven. Des renforts ennemis arrivent sur toi. Bien. Je ne me fais pas trop de soucis pour ta position. Já tá faz tempo assim, o Jack, velho? Yes, sir. See the results of my training and abandon all great. Parecendo a endgame, né, velho? Resuming mission. O quê? Creí que había conectado ese golpe. Du bist doch Azucena von der Ortiz Farm. Stehst du jetzt auf der Seite der G-Corporation? Pois é, não acredito. En fin. Si estás con la Corporación G, será una excelente publicidad para mi café. Además, ¿no crees que el café ayudará a alcanzar la paz mundial? Bitte was? Te interpones entre la paz mundial y yo. ¿Tú behandelst mich wie ein Verbrecher? Ah, ela deve ter se enganado. Não é possível, velho. Achei que ela era do bem. Decepcionado, hein? Bora lá, gente. Leozinho, né? Que entrou no 6, cara. Acho que eu cheguei a testar ele um pouquinho, mas... Es gibt keinen Grund für uns zu kämpfen. Mach's mal den neuen Trainer weg. Oh. Queria ver aquelas esquivas da hora da Azucena lá que tinha no gameplay que, de anúncio dela, cara. Nossa, muito foda. Isso aí provavelmente eu vou pegar pra brincar um pouquinho em live lá, ver os golpezinhos dela, que nossa, parece muito da hora, cara. Ela podia me dar o hit, né, velho? Ou quer dizer, o rage dela, o ataque rage. Ih. Arriba! Não está mal. Por certo, como me conheces? Es gibt auf der ganzen Welt keinen Kaffeeliebhaber, der dich nicht kennt. Oh, eres amante del café? Claro, lo suponía. Por certo, de dónde eres? Espera. Déjame adivinar. Tu cara me dice Kilimanjaro. ¿Alemania? Tal vez no. Deutschland. Ah, ¿adiviné? Entonces, el nuevo producto será la mezcla matutina de Azucena. Lo pondré a la venta en Alemania. Hasta luego. Ela é muito da hora, cara, na moral. Was hat sie nur vor? Ah, acho que ela vai vir pro nosso lado, velho. Bem carismática ela, né? Porra, agora que eu... Pou com o cabelo broxa, velho. Porra, o Lau entrou nessa só pra poder lutar com o Pou, né? Na zoeira. Por que você está com a G-Corporation? É sua culpa que eu estou aqui agora. O que você está falando? Você prometeu que nós dividiríamos o tournament prize, lembra? Paul, eu espero que você mantenha sua promessa agora que você me derrotou. Yeah, I won't let him go unchecked. Oh, oh! Pay up, jerk! Shut up! There's none left. Ah, que agora o povo perdeu o campeonato, né? Não, mas ainda tá vivo, né? Quem pediu foi o Kazuya. Ele tava dentro ainda, né? With all the talk about money. Makes it sound like it's no big deal. I'll never pay you.
Os maiores da Red, pô. Cabelo do Paul, velho. Que isso? O Paul tá ficando sem dinheiro pra pular aqui, velho. Por isso que ele entrou no torneio. Nossa, golpe do Lau aí nessa rasteira. Pirocóptero aí, velho. O facão ali, meu Deus. Tomava direto no set. Oh, vou perder? Não, nada, né? É possível. Caraca, velho. Vai ficar nessa? Bate embaixo, então. Será que dá? Deu! Boa! Strongest in the universe! A linguinha, cara. Kuma! You saved me. Ih, rapaz, é lógico que ele estaria com a de corpo, né, velho? Ivan Sergei Dragunov e Akudum. Laissez-moi m'en charger. Nous avons des affaires à régler. I can cause a commotion and try to distract them. Hey, Yabina. Yes. Rapaz, mano, no Jack. Shukran ala maluma. Agora ele tá bugado, mas. Fire! Hey, watch it! Those G-Corp guys. Who brings a tank to a fight? Ça prouve à quel point la menace est sérieuse. هذا يثبت أنهم يعتبرون جين كازاما تهديدا. لهذا السبب علينا حمايته. Compris. Je vous laisse vous en occuper. King. Fight. Jack Elite? Daqui a pouco aparece o Jack 8, né? Caraca, o King se lascou, porque todos aqui são Jack Elite, velho. Rapaz! Damn it! They just keep coming no matter how many we take down. Just our luck. They're all elite. This isn't gonna be easy. King. Yeah, that's right. We got the one and only King on our side. Yeah! We're not going down without a fight! King! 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 Doesn't make sense. We outnumber and outgun them. Great. Ah!
Que o Steve tem alguma coisa a acertar com a mames dele, né, velho? Por isso que ele tá aqui. I'm too fast to get caught by a bullet. Finish. Eat this. Aqui também tá com elite, velho. Eat this. Finish. Eat this. Finish. Sei porque essa parte tá me lembrando um pouquinho os Naruto Ninja Storm, tá ligado? Teve umas batalhas assim, né, de matar um monte. Lógico, né, lembrando os Musou da vida, né? Ah, tem um negócio pra mudar o alvo aqui, né? Pra facilitar minha vida. Damn it! Our unit's getting wiped out! Great! Finish! I'll leave the rest to you. Ixi, França contra a Rússia de novo? Ih, rapaz. Cela faisait longtemps. Ange blanc de la mort. Nossa, o Dragon 9 é mesmo. Fight! Então vamos ver, né? Testar o personagem novo. É a primeira vez que jogar com ele, porque... Na beta não tinha ele, né? Toujours sur notre chemin. L'amour bien qui unit nos destins prend fin aujourd'hui. Parece bem da hora os golpes dele, velho, na moral. Je te tiens. Oh yeah! Expulsion. Rapaz. Parece uns golpes do Raven até, né? Pra ele desaparecer, aparecer em outro lado. L'amour. Ih, rapaz. Ih. Vou tomar, velho. Ah, não, gente. Será que vou morrer? Nossa, tirou pouco, né? Caraca, velho! Não, era pra quando ele estivesse no ar. Ah, mas pegou ainda. Ange blanc de la mort. Adieu! Ainsi se brise le lien qui unissait nos destins. Le lien! Il est très fort pour s'enfuir. Ici Victor, mission accomplie. Quelle est votre situation, Lars? Kuchira Lars. 増援部隊が多く 苦戦中だ ラス! 島全体のスキャンが完了しました ジンたちの居場所は分かったか? はい シャオヨウさんがジンシャ軍からジンさんを守っているようです ただ ジンさんの意識レベルが異常値を示しています 何か胸騒ぎがします アリサ リー ここで敵の排除に当たってもらえるか? 預かろう アリサ ジンの居場所を端末に送ってくれ そう言うと思って 送信済みです ありがとう 二人とも 頼んだぞ Ah, não creio que o Feng tá aí do outro lado, véi. Como assim? Quer dizer... 武将一雪前去! Ué, qual que é a treta? Why do you seek your own destruction? 力量方是至高无上之根本! Não, nem lembro de que lado ficava o Feng. Nessas treta, tipo de treta aí.
Mas parece que pelo estilo de luta do Leroy, o Wun, sei lá o que, parece ser chinês, tem alguma treta em chinês, é, sei lá. Não conheço nada da história do Leroy, velho, que ele é DLC, né, no set. Rapaz, o velho bate demais, hein, gente. Se assemelha um pouco, né, o estilo de luta do Feng, né? Não sei se é o mesmo, mas é parecido. Rapaz. Witness the essence of Wing Chun. Like steel. Strike. Lembra no back lá que um boxeador lá vai querer. Não. Luta Kung Fu, vai lutar. Eita! Roger that. Deploy at once. Vai lutar boxe nos Estados Unidos, véi? Mada kono shima ni nokotte ite daijoubu nano ka? Nina Williams. It seems you're very well informed. So. Tell me more about ninguém conhece a Arena, velho. Como é? Onde que ela tava esse tempo todo? Nossa, que os golpes da Arena tá 10 de 10, hein? Na moral. Eu que queria agarrar, velho. Go to sleep. Que isso? This hurt. Nossa, isso já abuso já, velho. Caralho, quebrou tudinho já a arena. I don't like being tested. Tem que apelar, tá ligado? Don't tell me you're done. いい腕だ。私が何者か理解できたか? I see. You're Mishima's... Zaibatsu? Treinou? Ah, o Jack 8. My job with G Corporation is finished. I'm done here. どうだ?私の元で働かないか? Ah, ela que tá comandando a Mishima, Zaibatsu, será? If it's after my vacation. Vai chamar a Ana então, né, pra trabalhar. Ó. ここは私が皆さんは逃げてください
Eita! Treta de robô, velho. Esse golpe da Alice é muito doido, né? A defender, puto. Quis conquistar ele com a dança, ela com a dança russa, hein? Acho que foi de boa pra ela, né, gente? Treinando os golpes dela aqui, né? Agora a gente vai jogando, que tá de boa. Ó. Apareceu a duplinha de dois. Os dois deuses do Tekken, velho. Fácil. On dirait que nous arrivons à temps. Anta, daijoubu ka? Hai. O futari tomo, arigatou gozaimasu. Kore de eriya ittai no jinsha heiryoku o soutou shimashita. Kono hannou wa? Mano, olha o bicho vindo, moleque. Aquele é roxo que nem o Thanos, né? Zakodomo me. Koko de matomete shinu ga ii. Rapaz. Sai daí, menino! Kore de nokoru wa yatsu dake da. Soko ka. Kazama Jin, Indo Otaster. Pai do ano, né, gente? Rapaz, que é isso? Me diga que ela... Ih. Ih, rapaz.
Pô, coitado do Lars aí. Lars vai de vez dessa vez, hein? Não é possível. Que merda do Kazuya mesmo? Tô ligado que tipo tem uns graus de parentesco aí, mas não lembro. Tô ligado que o Lars faz parte aí dessa família muito unida. Mano, tô tomando pau, gente. Acho que lascou, velho. Que agora o Kazuya tá com o poder do Azazel, velho. Pô, no Tekken 7 lá, boss final, né? Quero o Kazuya, né? Ele é difícil pra caralho. Não, tinha o Akuma e ele. Ah, quando perde é assim, ó, mesmo. Quando é pra perde, perde mesmo. Fight! Caraca, velho. Sério? Ah, bom. Rapaz, ainda atira muito mesmo na defesa, né? Cara, se não fosse esses golpes especiais aqui, eu tava ferrado. Até aprender a jogar até. Tascani,貴様に比べれば俺たちは弱いかもしれん。しかし手を携え支え合い未来を作ることができる。 Discurso no jutsu, né, velho? Agora se comporta. Vamos ver. Ou não, né? Achei que aparecer alguém pra ajudar, velho. Já perdi metade da minha vida, cara. Vem, ferra. Abaixou. Mas que apelão desgraçado, gente. Socorro. Esse chute aqui que aprendi é bom, hein? Essa é uma situação realmente complicada agora, gente. Tá defendendo, isso foi muito rápido. Não tem defesa essa desgraça, velho. Ferrou. Fight. Tato ekonomi ga hateyou tomo. Kiste akirame wa shinai. Ué, toda vez que eu levantar ele assim vai ter uma seria. Ah, quando tá assim é foda, né? Porque mesmo defendendo, eu vou tomar. Ai, droga. Oxi. Morre, diabo! Ah, mas ele é diabo mesmo, né? Porra! Não! Não! Não!
Ah, nem ferrando, cara. Porra, mano, troca pra Asca aí, ó. Inclusive aí, na moral. Fight! Acho nem sei se dá pra agarrar ele, né, velho? Droga, não tô conseguindo fazer aquele chute da hora. Ah, dá pra agarrar sim. Ixi, agora vai, hein, gente. Tô sentindo, hein. Vai, filhão. Mishima Kazuya. Rapaz. Apelou. Rapaz. Mishima Kazuya! Nani? Onore! Acho que o Lars é filho do Rei Hat também, né? São seus irmãos? Acho que a Arena também é o Katra, né, japonês. Ainda deve ser filho da com a Kazumi, né? Então, sei lá. Mas Arena ainda ninguém sabe, né? Caramba, será que é o jogo lá, o Ghostwire Tokyo, tá ligado? さまは無力だ。故に母を守れなかった。あら、ロキン。力なき者は全てを奪われる。お前の手から今までどれだけ大切なものがすり抜けた。 Kurama quer pegar o corpo de volta, velho. Fudeu. Fight! Eu achei que não ia ter Devil Jin dessa vez, velho. Porque dava a entender que tipo, ele ia usar os poderes de Devil assim, invocando na hora, que nem ele faz o golpe dele agora. Esse tem que aparece a asa, o olho vermelho. Que eu acho muito feia a animação da asa quando tá tomando golpe ou dando um golpe.
Os outros é bom, tá ligado? A zona lá toda desengonçada, né, velho? Eu vou te agradecer. É só respirar essa fumaça preta aí, ó. Caralho, essa é a skinzona clássica do DVD, né? Rapaz, cenário bonito. Casa do capeta aqui? Caraca, muito louco esse rage, na moral. Eu vou morrer com a culpa. と向き合い乗り越えてきたようだな。ああ、怒りと憎しみが俺たちを生かしてくれた。そうだ。罪と使命が俺たちを強くしてくれた。全ては今の自分につながっている。そして未来の自分へと。俺は過去を受け入れるためにここに来た。 俺は未来へと踏み出すため、ここを出る。俺はもう、お前を、俺自身を否定しない。俺自身を縛る心の鎖を、お前が打ち砕いてくれ。ああ。えいた、あいた、あいた。あいけ、わかるでしょ、きょうちゃんファーたん。せぱ。É isso? Fight! Eu vou estar com o Devil Jin, tá ligado? Mas ainda vai ter o Devil Jin pra escolher, né? Ah, por isso que o 8 é uma corrente. Na logo do jogo lá, velho. Ó, tanto de corrente, sangue, né? Jin vai se libertar do Devil Jin. Ainda assim vai usar os poderes dele, né? Top. Caraca! Olha lá, isso aí, ó. Acho que eu não tava usando realmente isso aí, né? Aí é da hora, hein? Jin é um personagem bem legal, velho, na moral. Real, cara, o que que tá acontecendo? Ué, pra quebrar as correntes?
Ah, isso mesmo. Tá de dia agora, ó. Angel Jin?心を縛る鎖はもうない。お前の本当の望みは何だ？俺の望みは。ジン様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 。
血を否定していた貴様がどういうわけだ。貴様には分かるまい。今の俺にとってデビルの力は呪いではない。守るための力だ。くだらんな。 Fight! その力、以前の俺には届いていたかもしれんな。だが今の俺には遠く及ばん。ここで全てを終わらせてやろう。死ぬことけ、そりか。 自分の命を諦めないで。 まだ足りないんだ。もっと強くならないと。俺は存在している意味がない。あなたは優しいから、きっと自分のことは後回しにしてきたのね。でもそれが誰かを悲しませることもあると、あなたは知っているはず。風間の拳は 大事な人の思いを守るためのもの。自分自身も守るべき大事な命だって忘れないで。母さん、俺は
生きたいと思っていいのか。風間の力は命を育み、魔を清め払う。その力であなた自身と和也さんを救ってあげて。ジン、行ってらっしゃい。その姿はまさか、おのれ！これは浄化の力か。ふっ、nossa, acho que eu tô mutado mó tempo aqui. Tá. Ai, caraca, mano. Tava falando mal pra caramba dessa skin aí do... do Jin, velho. Nossa, achei muito feio, cara. E agora, do nada, os caras tão fora do planeta, velho. Nossa, não sei quanto tempo eu tô mutado. Eu tava espirrando, velho. Ai, cara, que coisa horrível. É Angel Jin mesmo. Caraca, velho. Você é Cavaleiro do Zodíaco, mano. Oh. Nossa, velho. Muito tosco. Tá aí o poder da mamãe, velho. Acho que o Kazuya até reconheceu. Acho que ele falou que era o poder da Jun ali, né? Mas acho que não traduziu. Caraca, não pegou nada. Mesmo assim, ainda vou apanhar. Nossa, tem uma espadona, não sei. Não dá pra entender direito, né, o que tá pegando. O que eles estão fazendo. Esse design tosco. You lose. Pô, fala sério, né, gente? Fight. Eu sei que esse cenário tá da hora, mas não faz sentido nenhum. Por que que saiu da Terra, né? Arada é maluco, velho. A gente só aceita, né, gente? Vocês acharam top esse design do Angel Jin? Eu achei que seria o True Angel Jin. Será que dá pra virar o True Angel Jin, velho? Que o do True Devil Kazuya aí já achei tosco, né? Mas, ah, capeta, né? Poxa, ele não aceita isso aqui mesmo, né, velho? Toma! Ivaimashii!
身の程を知るがいい。死ね。Oxi, caralho, virou aquele Ashura Wave lá, Rise, Wave? Ashura? Fight! Ah, que não quer receber nada, velho. Tá vendo? A luta entre os dois assim é meio. É, tá ligado? Eu não sei se eu tava falando, tava mutado quando falei do Devil Jin. Nossa, eu não sei quanto tempo eu tô mutado, né? Na moral. Ai, tem. Ai, ai. Eu acharia da hora que não tivesse, né, essas pá com asa assim, ó. Na animação fica uma bola girando só, né? Quando estão tomando golpe. É quando, tipo assim, juntar a parte do Devil Jin. Que nem ele puxa a asa lá pra mostrar que tá usando o poder do Devil Jin, né? Ih, rapaz. Parecendo boss fight do Final Fantasy 16, cara. Que é isso? Coisa horrorosa. Essa soundtrack é legal, né? Fight. Mísete aro. Kestome. Ah, beleza, pô. Detonou minha vida inteira, tá? Cara, recuperou a vida dele toda. Que entrega é essa, gente? E agora? Mano, tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira, né? Fight. Mísete aro. Mísete. É, tem, se eu defender, será que... acho que eu tava defendendo, velho. Tentei atacar pra ver se impedia, mas... mas tomei menos dano agora. Olha lá, olha lá, olha lá. Apelão, ó. Recuperou tudo. Nossa, o alcance desse golpe aqui é doido, né? Então eu consegui recuperar um pouquinho também, né? Ah, tem um... não, achei que teria algum alcance. Mas recuperou bastante ainda, ó. Mas eu posso recuperar aquela barrinha branca que tiver ainda. Eita! Uau! Rapaz! Sala no Yahoo!
Rapaz, o bagulho foi pra outro patamar agora esse Tekken, hein? Rapaz. Que isso? Agora se perder esse poder vão morrer, porque não consegue respirar. Agora aqui da do trailer de anúncio do jogo. Devil no chikara wa ushinawareta. Mohaya ore tachi wa ningen ni sugirai. Sore ga dou shita? Anna mono wa shudan no hitotsu ni sugin. Naraba omae wa ore ga koko de tomeru. Ore no mae ni tatsu naraba dare de arou to korosu. É isso mesmo. Foda, hein? Finalmente, cara, tô jogando isso aqui, cara. Primeira vez que eu vi. Não lembro se foi algum evento aí, cara, que eu vi isso ao vivo com a galera. E foi foda demais. Desde então, fiquei maluco pra jogar logo isso aqui. Agora finalmente, gente. Ô, caralho. Maldinho tá com as correntinhas, quer dizer que tem um poderzinho, um pouquinho do poder do Devilzinho? Olha lá, cara, como que ele fez isso? Ainda bem que eles perderam aqui o poderzão. Já pensou? Ninguém ia conseguir lutar contra eles, velho. Nem ferrando. Sacanagem, né? Ele recuperou vida, pô. Eu não posso. Fight. Carai, aceitou. Caraca, dessa vez levei um pau, gente. Olha lá, sacanagem, ó. Ó.
Teve esse, teve essa parada, né? Entrei de anúncio lá, velho. Ai, é muito foda, velho. Nossa, eles entregaram o final do jogo, então. Um trailer de anúncio. Claro que aquelas partes não foram CG, né? Ó, você vê a diferença pra CG agora. Deixa eu agarrar, né? Rapaz. Agora eu que arregacei, hein? Toma. Verdade, né? Os ganchinhos dele aí do papai, né, velho? Olha lá. Tá certo, pô. Pra ficar forte não tem que ficar de mimimi, não, né? Usa o que der pra derrotar o mal. Oxe, como que foi? Foi sem querer, né? Quer dizer, automático, né? Olha lá! Caralho, igualzinho da que a Asuka usa, né? No caso, a Jun, né? Tá usando o estilo Kazama lá. Sozinho! Que foda, velho! Caralho, o Jin vai ficar imparável agora. O estilo que já tinha, Mishima, Kazama. Teve o Jin, Angel Jin. Se bem que Angel Jin acho que já era, né? Olha lá, ele faz sozinho, velho. Muito massa. Antana wazanado ore niwa tsujin.
諦めはしない。チュッ、うん、生ぬるい。俺を支配しようとする者は何者も許さん。Rapaz, que cena maravilhosa. Rapaz, que ele deu uma hesitada ali, né? Acho que ele tá orgulhoso do papai. Ou, do filhinho. Tatakai to wa saigo ni dochira ga tatte iru ka sore dake da. You will be a shining star of hope. Tu devi vivere. Believe in yourself and look to the future. 이걸로 끝은 아니겠지? 戦いとは戦いとは生きることそのものだ。しぶといやつめ。ほう！ディア！シンさんの誰より強い意志と覚悟をみんなが知っています。我々にも花を持たせてくれたまえ。 Halte deine tiefsten Wünsche in Ehren。 遅いぞ、切り札。託された思いが俺に生きる勇気を与えてくれた。バカな。ねえっと、守りたいものを見失わないでね。みんなと共に生きるため俺は何度でも立ち上がる。諦めの悪さは認めてやる。だが勝つのは俺だ。ああ、俺はもう自分の過去を否定しない。取れ、えろっ、さいっ、チー。caralho、a música da intro、velho。Que foda. Tomodachi no Chikara, né, velho? Olha aí, ó. Poderzinho dos amigos. Caralho, que foda, velho. Na moral. Caraca, velho, faz automático, velho. Opa. Rapaz. Ih, até essa rasteirinha, cara, não é possível. Calma aí, deixa eu usar o bagulho aqui pra ver os combo, como fica, velho. Caraca. Aquela rasteirinha da Asuka, né, que no caso é da Jin, né. Aí, ó. Aqui é do Kazuya, né? Ou Hihachi, né? Mishima, cara. Caraca, tá muito doido, mano. Será que muda? Aqui não tem um traço, né? Do DVD mesmo, né, velho? Não rejeite... Não vou rejeitar minha existência. Eu tô achando maneiraça esse final, velho. Que isso? Bem melhor que a parte de Angel e Devil lá. Devil. Caraca. Mas Kazuya também, hein? Fight.
Ih, rapaz. Vamos lá. Ah, tem esse roxinho aí, velho, que não sei dar uma dadinho, velho. Olha lá, quebra o bagulho. Barba branca, tá ligado? É o fim dele agora? Ou será que não? A intro do jogo. A intro, né? A transição lá, né? Isso aí é a veste Shiryu. O que, que ele disse mesmo? Que importa quem fica de pé, né? Ah, mas e a arena, hein, gente? Cadê a arena? Ou vai ficar pro próximo jogo? Foi expurgado mesmo então. Até o poder do anjo, do demônio, tudo. Eita, o passarinho da Jun. Achei que ela ia voltar à vida, já que ela tem ela pra lutar no jogo, né? De alguma forma, mas parece que não. Obrigado, casa. Kitto mata aeru. Kaeru. Minna no moto e. Cara, então não tem motona estilosa nesse jogo, né? Impressionante. Esse final aí, velho. Ai, ai. Quer dizer, ih. Pô, sério que o Jin deixou o presunto lá, não fez nada? Oxi, a Jun, velho, tá viva? Mas como? Pô, o negócio deixa um monte de ponta solta, velho. Que diabo é isso? Tem algum lugar que vai terminar isso? Vocês podem esperar pro próximo Tekken, fudeu, né? Bom, gente, tá aí então. Esse foi o final do modo campanha, modo história, né? Do Tekken 8. Cara, eu gostei demais, velho. Gostei demais. Não é ainda, acho que não tá no nível do Mortal Kombat, né? Eu não joguei o último Mortal Kombat, né? Mas desde o 9, 10, 11 lá, pô, massa pra caramba. Lógico, não tem como comparar com jogos de luta de anime, mas eu acho que tá no caminho certo aí, né? Acho que tem uma das melhores campanhas, assim, pra jogos de luta, né? Eu gostei, cara. É aquela história bem, né? Assim, tipo, vamos dizer assim, bem clichêzona, né? Em vários aspectos, mas serve, né? Pra um jogo de luta. Eu gostei bastante. Vocês curtiram, gente? É isso aí, agora não sei, né, a Arena, achei que ia ser alguma inimiga aí, acho que vai ser pelo jeito, né, acho que vai tomar conta da Mishima Zaibatsu, parece. Aí a Jun apareceu, ainda tem alguma coisinha, vamos ver, né. Ah,
Aí, ó. Ah. Vamos ver, né? É, pai mesmo. O quê? É, mas esse gene viu aí não é dos Kazama, velho? What the fuck, velho? Nossa, ela é tia do Jin. Caraca, mano. Tá aí, pronto. Então tá explicado aí. Bom, é, já tinha suspeito, né? Que era alguma coisa do Heihat, né? Muito provavelmente filha, né? Por causa dos golpes e tudo mais. O cara é o Katra japonês, né? Mas aí... pode virar Devil também, velho. Que loucura. E pior que o Jin e o Kazuya perderam, né? Pelo jeito... o gene Devil lá, né? E agora? O que será que vai pegar, hein, gente? Mas será que essa história vai continuar, tipo, uma DLC? Não sei por quê. Ou não, né? Pior que demora muito pra sair um jogo, né, mano? Tekken, né? Tekken 7 saiu em 2017... 18, sei lá, pros consoles, com a história, modo campanha, né? Ou seja, demora, né? Demora. Então, lá pra 2030, só que talvez tenha continuação, velho. Caraca, vai demorar, né? Mas... é isso então, gente. Se eu pular aqui, será que dá ruim, velho? Que às vezes vocês estão ligados, né? Pula, tem jogo que você pula e perde o bagulho, né? Mas tô avançando aqui, pelo menos. Mas não sei se dá pra pular aqui. Mas, poxa, legal. Legal. Agora, trazer tem lá o modo arcade, né? Com história individual de cada personagem. Acho que eu vou postar também. E se vocês quiserem ver alguma coisa específica do jogo, gente... manda mensagem, que eu posso estar gravando, sei lá, acho que vai ter alguns vídeos, né? Tem os resumos dos Tekkens lá, talvez eu grave todos à parte. E também online, né? Vou jogar em live, não esqueçam de seguir lá na twitch.com, é, twitch.tv, né? /SinxPlays.br. E lá vai ter as lutas online, que talvez, muito provavelmente eu não postarei no YouTube, né? Talvez umas lutinhas aqui, outras ali, mas... acho que o grosso mesmo vai ficar em live, né? Então é isso aí, velho. Esperar a DLC do Ed, né? Acabou mesmo. Jun foi adicionado aos episódios de personagem. Ah, então vai ter um episódio com ela. Reina também. Ih, olha lá. História secundária de Jun Kazama. Aí ganha um monte de coisa. Ah, aqui, ó. Personalizar o Jin com as correntes. Interessante. Estilo Tekken 8, versão da história. Então tá aí, gente. 15 capítulos. Bem legalzinho. O que eu ia ver? Acho que era a galeria, né? Cadê? Aí tem o Tekken Ball. Podia ver, né? O bagulho da... da Jun. História secundária de um Kazama. Bora ver. 7年前, Yakushima de 暮らしていた私とジンは, 後に, Ōga と呼ばれる存在に襲撃されました. Jin! 逃げて! けれど, Jinは私を守るため Ōga に挑み, 倒されてしまった. せめて, Jinだけでも! 私は一縷の望みにかけ、王がを割る場所へ誘導しました。ああ、ela nem que ela morreu então, né? そこは風間家に伝わる神秘の聖域。その聖なる力を借りた私は、かろうじて王がを退けたのです。おやそうべ。この歌は深い傷を負った私の耳に聞こえてきたのは。 Tá explicado então. Aí basicamente
toda essa treta que a gente acabou indo lá. E aí rompeu esse lugar místico aí, cara. Aqui tem todas as ceninhas, né? Pra gente rever. Oi? Ah, aqui é dos... Mas aqui tem o Despertar das Trevas com condições específicas. O que será que é isso aqui, mano? Aí tem os episódios, né? De cada um. Nossa, aí tem bastante. Agora, esse bagulho de condições específicas aí... Não faço ideia. Mas em relação ao último capítulo, acho que... Não pode perder, talvez? Talvez seja isso, né? Ah, onde que fala quais condições que a gente tem que fazer, né? Mas é isso aí, gente. Aí tem bastante coisa ainda pra gente ver. Aí tem ainda online pra gente jogar lá, ó. Missão Arcade, que eu acho que... Não, aqui não é o de personagem, história de personagem. Sei lá. Mas depois eu... História de personagem eu vou fazer depois, gente. Ah, tá. Isso aqui é o... Aquela historinha lá, eu vi no... Nossa, isso aqui é muito tosco, gente. Vocês querem ver isso aí? Tem a historinha, né? De um player que chega... Olha lá, ó. Seja protagonista e avança em uma empolgante história ambientada em fliperanas enquanto aprende sobre batalhas em Tekken 8. Cara, eu joguei na demo, velho. Achei muito tosco. Mas se vocês quiserem ver, é nóis. Beleza? Então é isso. Valeu, gente. Vejo vocês, então. Tekken 9 agora, ó.